começando mais um videozinho de Crossout, galera. Hoje eu vou brincar com uma buildzinha só de torrente, né? Eu montei com menos de 7 mil de power score pra não pegar batalhas de power score alto. E eu vou brincar só com essa buildzinha só de torrente. Faz tempo que eu não faço isso. Tinha uma época que as torrentes era um câncer do jogo. Era só alegria. Passava atrás do cara e só de torrente neles. Agora já não é tão câncer assim. Ela já não bate tão forte como batia antes. Mas, mesmo assim, nós vamos brincar com elas e vamos ver como elas continuam. Se você souber usar, elas continuam matando. Mas tem que saber usar, saber se posicionar, saber correr, etc e tal. Eu tô com uma cabine aqui Grow, 4 torrentes, motor cheetah pra carregar elas mais rápido, camaleão raro. E tô com um gerador de energia, eu acho que é épico. Isso, é épico. Meu Deus, já tô tomando tudo aqui. E vamos embora. Eita, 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 eita. Eita, os caras estão avançando loucamente aqui, hein. Fica aí, tio. Fica aí com as torrentes. Isso. Perde a roda, meu filho. Fica aí no chão. Isso. Tirei a roda do cara, olha lá. Deixa ele lá, ó. Ele tá invisível ali. Só vou esperar minha torrente parar de bater lá e volto pra pegar ele, ó. Olha lá, o bobão tá ali, ó. Minha torrente matou um ali. Fiquei invisível, vou lá pegar ele, vai. Oi. Pega aí. Bem separadinha as torrentes pra bater nele. Olha lá. Morre aí, trouxa. Adoro isso, velho. Vamos pela... Ih, só sobrou eu, mano. Eu e mais um. Vai dar ruim isso. Agora só sobrou eu. Isso vai dar muito ruim. Eita, vai dar muito ruim. Pega aí. Eita, eita. Deu ruim demais. Mas a gente sobe. A gente continua. Vai, vai, vai embora, vai embora. Vai batendo, vai soltando o que tem pela frente. Matei mais um. Não tem problema não, velho. Levei 3. Levei 3. Esse é o importante. Levei 3, passei por cima de todo mundo, atropelei, minha parte eu fiz, olha lá. 3/0, MVP do meu time. 1403. Ainda quase fui melhor do que o MVP do time que ganhou. Porra, velho, eu já falei. É só saber usar. É só saber usar. É, não tem segredo. Sabendo usar, você faz estrago. Agora tá equilibrado, tá equilibrado. A galera vai vir tudo aqui por trás, que eu tô ligado. Então eu vou esperar a treta começou. Tá aqui atrás, ó. Deixa a linha de frente avançar. Olha, já avançou um aqui, já avançou outro ali. Já soltou as torres aqui. Vai morrer. Nem vou gastar a torre ali. Aqui eu gasto, ó. Aí que eu gasto torre. Nossa, bate não. Desvia. As torres tá batendo. Aí, que assistência. Tinha um cara aqui, velho. E aí, ó. Segura a torre aí, ó, atrás de você, ó. Não, não passa em cima, não. Passa em cima, não. Uma torre é o suficiente, vai. Deixa a torre bater. Agora vamos lá pro ponto dos caras. Uma torre é o suficiente ali. Tô chegando, hein. Ai, filha da mãe. Meu filho, vou de frente contigo, hein. Segura as torres aí, ó. Fiquei invisível. Agora falou. Fica com as torres aí, ó. Falou, tio. Fica aí. As torres tá batendo nele, velho. Opa, já tem o torre carregado aqui. Nossa, matei um lá.
Matei um, falta outro. Ah, eu quero esse cara, velho. Eu quero esse cara, velho. Tá lá embaixo, mano. Tô passando, tô passando. É agora, ó. Uou! Fiz uma linha de frente de torre aí, hein? Pega aí, pega aí. Fiz uma linha de frente de torre pra ele, mano. Aí a gente volta pra torre, atira. É assim, atira não, né? Porque a torre atira sozinha. Bora. Vamos esperar a galera se posicionar. Esperar a muvuca formar, pra depois a gente partir. Sem afobação. Sem exaltações. Tem um cara nosso lá na frente. Mas já vai morrer, velho. Caraca, ninguém saiu da base, velho. Eita. Vou avançar, hein? Na invisibilidade. Ó, ó, ó. Ó, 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 ó. Deixa tudo nas costas do cara, velho. Nossa, bati. Ainda bem que eu tô com um negócio pra resistir bomba, velho. Porque senão já tinha dado ruim, ó. Ele tá dando a volta aqui. Ele tá tentando me pegar. Minha torre tá batendo nele. Fiquei invisível. Vambora. Ainda bem que eu tô com um negócio pra... Eita, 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 eita. Vai dar ruim aqui, hein. Tem que dar uma força pra esse cara. Carrega, carrega a torre. Carrega a torre. Eita, o cara se explodiu. Dando uma forcinha pro cara ali, ó. Deixa bater, deixa bater. Vamos lá. Opa, é minha. Vou destruir elas. Elas ali não vão fazer muita coisa, não. Eita, aqui, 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 ó. Vou pegar, hein. Cheguei. Cheguei. Falou. Falou. Vai errar. Tá errando tudo. Matei um. Ali, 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 ó. Vou pegar aqui ainda, ó. Vou te segurar. Isso, rapaz, ó. Segurando. Já era. Vitória. Falta um, hein. Onde tá esse cara? Vou caçar ele, vou caçar ele. Vou na caça, tô na caça desse aí. Nick. É bot, hein, velho. Cadê esse cara? Ganhamos. Tava na caça do Nick, que é bot. Falou, fizemos um trabalho ali, trabalhei equipe, olha lá, terceiro, duas kills, uma assistência, trabalhei equipe. É assim que se trabalha com a torrente, trabalho... Nossa, mas já que isso? Esse crossal tá muito rápido, rapaz. Bora. Esse cara vai tudo lá pro A. Eu vou pegar o cara que tá lá no C, arranjando encrenca com o cara do time, olha lá. Já cheguei, já cheguei. É
Já cheguei pra dar trabalho, olha lá. Toma, toma tiro em todos os lados, meu filho. Vai morrer. Ai, atropelou. Agora eu vou dar a volta pela base dos caras. E vou pegar eles. Dá a volta pela base. Vambora, vamos com... Golem. Curte o 69, olha lá, 69. 69 é língua universal, né, velho? Olha lá. Ficamos invisível. Vamos colar na bunda dos caras. Aqui no ar. Nossa, atropeled. Colamos, ó. Agora as torres batem. Deixa que as torres fazem o resto. Olha, já bateu 100. 110. Deixa que as torres... Eita, vai dar ruim aqui. Nossa, falei que ia dar ruim. Deixa eu sair daqui. Zigue-zague. Uou. Boa, moleque. Vai dar ruim aqui, ó. Mas eu deixo, a gente deixa um aqui. Fica invisível e sai fora. O cara tá focando em mim, mano. Sai, capeta! Aqui, ó. É bot? Deixa aqui. Deixa aqui. Deixa bater, deixa bater. Deixa as torres bater, deixa as torres bater. As torres tá batendo, é o que importa. Mas, ó, destruir Ed. Vamos pegar o cara, os caras lá que tá... Eu tenho que pegar aquele cara de rover, velho. Pegar o cara de rover de torre vai ser tenso, hein? Mas a gente vai pegar. Ih, vamos pegar, ganhar pegando ponto B? É isso, produção. Ganhamos pegando ponto B. Ah... Só porque eu queria pegar o cara de rover usando torre, velho. Sabe o que eu vou fazer? Galera, terminar esse vídeo aqui, brinquei um pouquinho com as torrentes. Não é mais a mesma coisa, óbvio, mas dá pra se divertir bastante em batalha de pós-score baixo. Não adianta pegar batalha de pós-score alta aí que você vai tomar preju. Valeu, um forte abraço, marca o sininho, segue nas redes sociais, mas marca o sininho, marca o sininho, marca o sininho, marca o sininho, marca o sininho. Fui!